nós estamos assistindo a um vídeo de final do dia, pós-pôr do sol, Conceição do Coité, 9 de novembro de 2023, com essas nuvens lindas carregadas e relâmpagos ali na primeira linha da horizontal e da vertical, no primeiro dos terços, né, na regra dos terços do vídeo. A gente vê o relâmpago e essa imagem linda aqui de final de tarde, uma pintura, uma obra de arte. Ainda tem gente cantando aqui, ó. Que Deus deu. Canta, Fernanda Santos! Que Deus deu. Que Deus dá. Que Deus deu. Olha o relâmpago aí, pai. Toda menina baiana tem um santo. Tem o quê? Que Deus dá. Toda menina baiana tem encantos que Deus dá. Toda menina baiana tem um jeito que Deus dá. Toda menina baiana tem defeitos também que Deus dá. Mais alto. Pra cantar aí? É, canta aí pertinho, pra todo mundo ouvir. Toda menina baiana tem um santo que Deus dá. Toda menina baiana tem encantos que Deus dá. Toda menina baiana tem um jeito que Deus dá. Toda menina baiana tem defeitos também que Deus dá. Que Deus deu. Que Deus dá. Que Deus deu. Que Deus deu. Deus dá. Que Deus dá. Valeu, Fernandinha. Que foi isso? Toda menina estragando meu vídeo. Aqui no entorno do campinho aqui de casa, dando esses 360. Ali tá a Fernanda cantora. A lente aqui não dá pra acompanhar ela, não. É uma lente de 45 mm apenas. E lá vai eu batendo no tripé. Caminhando aqui no campinho. Aqui outro campinho de areia. Finalizou aí?